Converso agora com o padre Pedro sobre a quermesse de Nossa Senhora Aparecida, que está aí prestes a começar, né padre? Isso, na próxima sexta-feira, dia 27, nós iniciamos mais uma quermesse de Nossa Senhora Aparecida. Serão cinco finais de semana, contabilizando dez dias, é, sempre às sextas e sábados, a partir das 19 horas, no salão paroquial aqui do santuário. Por que fazemos a quermesse aqui no Salão Paroquial e não fazemos mais na Praça de Nossa Senhora Aparecida? Por um único motivo. Gastos. Evitar gastos. Para se montar a quermesse lá na Praça de Nossa Senhora Aparecida, o gasto está entre 70 e 75 mil. Então conseguimos economizar tudo isso. Gasto com tendas com mão de obra porque já não temos tantas pessoas assim para montar a quermesse, com segurança, com guardas, então segurança noturno, diurno, é, os guardas que precisam ser contratados durante a quermesse, então contabilizando tudo chegamos a esse valor. E, Achamos melhor, então, fazer no salão paroquial, que já tem tudo montado, está tudo pronto, e o espaço do salão paroquial é maior do que o espaço da praça onde se montava a quermesse. Então, aquele espaço atrás da igreja é bem menor do que o salão paroquial. Então, aqui é melhor tanto no espaço quanto no lucro. Por isso, fazemos aqui. E a... a uma paróquia só, né? É, só tem as capelas para facilitar as atividades religiosas, mas financeiramente é tudo um caixa só, é um balanço só, é tudo da paróquia, bom Jesus. Bom padre, é uma quermesse tradicionalmente, então as pessoas vão chegar até, até lá e vai encontrar tudo aquilo que é tradicional de uma quermesse. Exato. Cada cidade tem um estilo de quermesse. Né? O estilo das quermesses de Batatais é um com salgados, frango, batata, polenta, é, porções, caldos. E todas as quermesses daqui das cinco paróquias seguem o mesmo estilo. Já as quermesses de outras cidades, Ribeirão Preto, Altinópolis. Santo Antônio da Alegria, um estilo totalmente diferente. Jardinópolis, então são estilos diferentes. E as nossas quermesses em Batatais têm esse estilo, com esses pratos, de, eh, com, eh, com esse estilo de alimentação. E também a, a, a Ação Entre Amigos. Esse ano o valor do prêmio da Ação Entre Amigos será de 11 mil reais. Mil reais por noite. Adquirindo o, a cartela, adquirindo o bilhete, concorre todas as noites esse prêmio de mil reais, na última noite dois mil reais, é, por 25 reais o bilhete. Então tem a chance de concorrer em todas as noites 10 noites de quermesse, 10 noites de ação entre amigos. Padre lembrando, né, que toda renda, né, que vocês receberem lá será revertida aí para as causas da, da realmente da, da igreja, né? Manutenção da igreja e das capelas, manutenção do santuário. É, muitos insistem em dizer, mas é fato, não há aqui o santuário não tem ajuda de governo. O santuário é da igreja e o governo por lei não pode ajudar igrejas. Né, então nós temos que nos manter. E também manter o patrimônio da, da, do santuário, que é este, essa construção, a igreja matriz, e as capelas. São três capelas e três centros de pastorais. Então, o salão Parquial, as salas de catequese aqui do centro, mais o centro de pastoral do Riachuelo, mais o centro de pastoral da Vila Lídia, mais a capela de Santo Antônio. então, as quermesses que nós temos é para a manutenção do patrimônio e também da vida útil, da vida corrida, da vida mensal só aqui no santuário são oito funcionários. Então são essas quermesses, tanto a de Santo Antônio quanto esta de Nossa Senhora Aparecida, que mantém esse, o funcionamento do santuário. Bom, padre, além da quermesse em comemoração, né, ao dia de Nossa Senhora Aparecida, haverão, haverá aí outras comemorações também, celebrações especiais. Isso. No mês de outubro nós temos dois santos padroeiros da nossa paróquia. São Benedito, lá da capela que ele é copadroeiro padroeiro da capela Menino Jesus de Praga, no Riachuelo. Então teremos um trido nos dias 2, 3 e 4, às 19 horas. No dia 5, às 17h30, tudo lá na Capela Menino Jesus de Praga, São Benedito, no Riachuelo, com a bênção dos alimentos. Então, não será o alimento para entregar, mas o alimento para ser levado, ser abençoado e voltado com ele para casa, pra, como tradição da igreja, né, manter o alimento abençoado nas dispensas para nunca faltar. E depois, a Semana da Padroeira do Brasil. É, missa também às 19 horas, do dia 7 em diante, as, na capela de Nossa Senhora Aparecida, na Vila Lídia. E no dia 12, serão três horários de missa: às 8 e às 10 horas, na capela Nossa Senhora Aparecida, na Vila Lídia, e às 18 horas, aqui no santuário. Missa e procissão. Tá bom, então reforçando, a quermesse começa já no próximo final de semana. Exato, a quermesse começa agora dia 27, sexta-feira próxima, a partir das 19 horas aqui no salão paroquial.